Bom dia. A cada dia que amanhece, temos um motivo a mais para agradecer. Sorria. Deus nos deu mais um dia. Um novo dia para sorrir, ir em busca dos nossos sonhos e espalhar coisas boas por todos os lugares. Sim, vale a pena acreditar mais uma vez, esperar apenas coisas boas. O momento em que tudo acontece é o agora. Que Deus, em sua suprema bondade, derrame luz e bênçãos sobre o teu dia.